passeio de graça. Todo passeio de graça no Canadá, seja para um parque, seja para um museu. Muitas das vezes eu lembro que o museu lá de Winnipeg, por exemplo, tinha dias que era mais barato para estudante, por exemplo. Então, assim, nas cidades, nas províncias no Canadá, normalmente tem um incentivo para quem é estudante. Eu para cinema também. Volta e meia, se você vai para o cinema, o que é um pouquinho caro, mas se você mostra que você é estudante, você só apresenta um student card, que toda a escola vai te dar uma, justamente para você abrir coisas na escola, para fazer para colocar crédito no seu passe de ônibus. Esse mesmo cartão você consegue receber descontos em eventos que acontecem na cidade, para ter um preço mais acessível. É impressionante como o Canadá tem essa flexibilidade com estudantes, né? Seja oferecendo preços mais acessíveis ou a questão de empregabilidade também, né? De fazer conexão com as pessoas. As pessoas tendem a entender muito bem a situação do estudante.